Boa tarde, pessoal. Mais uma vez andando aqui nos campos de lavoura de milho na região de Jataí. Vamos estar acompanhando essa lavoura, vendo qual a previsão de pendoamento desse material. A gente já observa aí a emissão aí da folha bandeira e a gente vai estar tentando fazer o levantamento aí de quando esse material poderá estar pendoando. Vamos lá? Tá. Aqui, essa aqui praticamente é a folha bandeira. É a folha que já pré-anuncia que vai ocorrer então o pendoamento. A emissão aí, o pendoamento é a emissão aí do órgão masculino da planta do milho. Tá, a gente vai estar abrindo aqui. Certo? Uma folha. Vamos achar o pendão aqui. Olha aqui o pendão. O pendão, então, é o órgão masculino da planta do milho. E normalmente cada folha dessa gira em torno de 2 dias para estar ocorrendo então a emissão do pendão. Aqui no caso então foram uma, duas, três, quatro folhas. Aparentemente quatro folhas. Então aparentemente dentro de 8 dias vai estar ocorrendo então o pendoamento desse material. É isso aí.